O Ministério da Saúde apresentou nessa quinta-feira, ontem, as estratégias de vacinação e também as ações para controle e combate à dengue. O número de casos é alto em 16 estados e no Distrito Federal. O plano do Ministério é focar a vacinação nas pessoas que vivem em regiões endêmicas, onde a situação está mais crítica. Bem, o Ministério afirmou que, por conta das limitações do laboratório fabricante, para fornecer mais doses, foi preciso estabelecer um público-alvo e regiões prioritárias para a imunização. A ideia é vacinar cerca de 3 milhões e 200 mil pessoas a partir deste próximo mês, agora de fevereiro, mas ainda sem data exata para começar. E o esquema vacinal, ele é composto por duas doses com um intervalo de 3 meses entre elas. A prioridade é atender 521 municípios de grande porte, ou seja, com mais de 100 mil habitantes. Com isso, a vacinação vai acontecer em 16 estados e no Distrito Federal. E o público-alvo são as crianças e adolescentes de 10 a 14 anos. É o que explica Éder Gatti, diretor do Departamento de Imunizações do Ministério da Saúde. A Organização Mundial de Saúde, ela recomendou que a vacinação fosse feita em áreas de alta transmissão, focando em crianças e adolescentes. A gente observa que, em termos proporcionais, o grupo de 10 a 14 anos, ele representa o grupo que concentra mais as hospitalizações. Então, isso foi um norteador para a nossa tomada de decisão. Bem, de janeiro de 2019 a novembro de 2023, foram pouco mais de 16 mil casos de hospitalizações de 10 a 14 anos. Os números só estão menores do que o de internações de pessoas idosas. Mas esse grupo não teve autorização da Anvisa para uso da vacina da dengue. Segundo o Ministério da Saúde, foram registrados, do começo do ano até agora, 120.874 casos prováveis de dengue em todo o Brasil, quase o triplo do registrado no mesmo período do ano passado. Mas o número de mortes nesse período caiu. No ano passado, foram 26 óbitos e, neste ano, 12 até agora. O governo de Minas decretou situação de emergência para garantir a liberação de verbas federais para a compra de mais kits de exames e insumos hospitalares. A ministra da Saúde, Nízia Trindade, disse que o engajamento da população no combate à dengue é essencial. A dengue é uma doença cujos focos do mosquito, eles estão 75% nas casas, né, o que mostra essa importância do controle nas casas. Portanto, tem que ser uma ação de governo, mas também tem que ser uma ação de cada cidadã, de cada cidadão. Nós temos que nos corresponsabilizar nesse momento. Essa união é muito importante de esforços. É uma doença que, em alguns casos, agrava. Bem, o presidente da Sociedade Brasileira de Infectologia, Alberto Chebabo, afirmou que a estratégia da vacinação precisa estar associada aos cuidados diários para eliminar os criadouros do mosquito e que a imunização ela deve começar a ter efeito somente nos próximos 2 anos. Você vai vendo o impacto conforme vai aumentando, ampliando o número de pessoas vacinadas. É só lembrar que dentro de uma casa, por exemplo, eu vou ter um adolescente de 14 anos vacinado, mas eu vou ter o pai e a mãe desse adolescente que não foram vacinados, os irmãos menores desse adolescente que não foram vacinados, todos sob o mesmo risco. Então, as medidas de controle vão ter que continuar acontecendo, que é a única forma que a gente vai ter a curto prazo de mitigar esse número de casos que a gente tem e de diminuir os impactos da dengue na população aqui no Brasil. O Ministério da Saúde divulgou também a lista dos municípios mineiros que vão receber doses da vacina para o combate à dengue. Neste primeiro momento, somente 22 cidades de Minas Gerais serão contempladas. Nenhuma delas está na região sul, sudoeste ou centro-oeste de Minas. 8 horas e 54 minutos, vamos agora atualizar o número da dengue em Piuí. De acordo com o último boletim epidemiológico divulgado no final da tarde de ontem pela Secretaria de Saúde, nas últimas 24 horas, Piuí registrou 23 novos casos. Com isso,
Já são 827 casos notificados e 528 casos confirmados de dengue em 2024. Duas pessoas continuam internadas na Santa Casa de Piuí em decorrência da doença.